Porto Areia, trabalhámos em Caldeiras, mas isto nasceu com o teu, com o meu avô. Ele com mais ou menos 17 anos por conta dele. Nasceu em 1913, mais ou menos 1930 começou a arte de folineiro. Depois, futuramente, começou a usar mais tarde a arte de latoaria, se virou para os candeeiros, porque ele começou a fazer os primeiros candeeiros, começou a aparecer a luz elétrica, não é? E ele começou a criar uns primeiros modelos para casa, já na altura aqui em Solarengo, de turismo. Houve um senhor também embaixador dos Estados Unidos, que estava cá em Portugal, visitou Ponte Lima, passou lá na oficina e gostou. Encomendou-lhe os modelos e a partir daí começou-se a dedicar mesmo só à parte de latoaria. Agora, pronto, já trabalhou aqui dois meus tios e eu, que já sou neto, e agora estou eu só com esta arte, que está em vias mesmo de extinção, não é? Nós escolhemos ser tudo fora, nacional e também a nível internacional, mas é daqui de Ponte Lima, daqui de perto, daí temos alguns nestas casas de turismo, está-se a restaurar aí o turismo rural, está novamente a aparecer, está-se a restaurar muitas casas, muitos deles ainda usam o nosso material, mas fazemos candeeiros específicos para certos locais, candeeiros de modelos únicos, conforme o cliente quiser, trabalhamos com alguns arquitetos que querem também certos modelos para certos locais desenho e nós aqui fazemos. Mas é só para, mesmo que está aí é só para modelo, porque nós estamos trabalhando por encomenda. Todos os modelos que fazemos têm de ser previamente encomendados. Seja o que tenhamos aqui, seja o que o cliente faz. Pode trazer um modelo, nós fazemos, ou traz um desenho, ou uma fotografia, ou o arquiteto cria ele o seu modelo e depois nós executamos.